Não esqueça o seguinte, eu comecei a publicar livro a partir dos 43, 44 anos. Antes disso, eu tive décadas, né, para estudar, para discutir comigo mesmo, até adquirir alguma certeza mínima sobre alguns assuntos. E que eu sugiro que os meus alunos façam a mesma coisa, quando eu lhes peço voto de pobreza em matéria de opinião. É isso. Fique discutindo com você mesmo. Depois você chega a uma conclusão. Mas, hoje em dia você vê o seguinte, quanto menos razões de certeza um sujeito tem, mais enfaticamente ele afirma a sua opinião. Eu que tenho acompanhado, né, essa discussão entre os terraplanistas e os globistas. Né, e eu vejo que esse pessoal globista simplesmente nunca imaginou que alguém ia propor uma terra plana. Eu digo, isso aí já é falta de imaginação. Porque se você imagina que a Terra é esférica, a primeira coisa que você tem que fazer é perguntar, e se não for? E se for um outro jeito? Não é isso? Não, os caras nunca pensaram nisso. Quer dizer, engoliram essa hipótese como se fosse uma verdade tão óbvia, mas tão óbvia que só um louco poderia rejeitar. Então, isso quer dizer que quando aparece um terraplanista fazendo objeção a ele, eles voltam a apresentar os mesmos argumentos que os terraplanistas já derrubaram anos antes. Quantos não voltaram? Né? Quer Marcelo Gleiser? E como se pode dizer que a Terra é plana, se anos, milênios atrás, Eratóstenes já mostrou que tem as sombras divergentes, etc, etc, etc. Pô, isso aí é falso, esse raciocínio do Eratóstenes está falso. Totalmente falso. Primeiro, porque a medida, como é que ele obteve a medida? Foi exército andando e contando os passos. Ora, exército avançando e contando os passos, você pode ter uma medida grosseira. Não é isso? Então, está aqui um. Pegar aqui dois lápis. Aqui um pauzinho aqui, outro aqui. Vocês, eles andamos e contamos 200 quilômetros. Pode ser. Mas e esta distância de diferença de 10 centímetros? Um exército andando pode captar isso, mas de jeito nenhum. Então, a medida do Eratóstenes estava simplesmente errada. Daí veio dois agrimensores do INCRA, pegaram um prédio em Porto Alegre, outro prédio em Natal, mediram a base e o topo e viram que os dois prédios estavam rigorosamente paralelos. Né? Então, meu filho, não sei se a Terra é plana ou esférica, mas eu sei que esse argumento não vale. Sim, não vale, é primário demais. E é isto que um professor reputado tem a oferecer contra os terraplanistas. Então, o debate fica besta, não tem graça. Claro, do outro lado também, tem aquela história de que, se a Terra é esférica, então o avião, se ele não ajustar a sua ponta toda hora, ele vai voar para o espaço. Isso está errado. Esse é um argumento terraplanista errado. Tem um cara que respondeu, né, certo, dizer, olha, mas tem o altímetro, é só manter a mesma altitude, pronto, acabou. Não precisa ficar corrigindo toda hora, é só manter a altitude, né, ele vai acompanhar o solo. É óbvio, porque a altitude é medida em relação ao solo. Só que o cara não percebeu que este é um argumento contra um argumento terraplanista, mas não contra a ideia da Terra plana. Por quê? O altímetro mantém o avião, né, alinhado com a Terra, seja a Terra plana ou esférica, igualzinho. Quer dizer, se é plana, então o altímetro mantém, você vai virando. E se é plana, o altímetro mantém e ele vai andando, voando na Terra plana. Né? Então, por que que acontece essas coisas? É pela, vamos dizer, pela ânsia de você provar algo do qual você não tem certeza. E você não tem certeza porque você não testou. Ou seja, você não examinou o problema, né? É a famosa objeção do Newton, quer dizer, eu estudei o assunto e você não. Existe uma maneira infalível de você contestar qualquer verdade, por mais evidente que seja, que é você julgá-la antes de examiná-la. E hoje em dia todo mundo faz isso. Isso se tornou obrigatório. Por quê? Veja, outro dia eu ouvi um desses globistas dizendo o seguinte, não, mas quem acredita em Terra plana, acredita numa série de outras coisas, acredita que a NASA mentiu,
acredita mais isso, mais aquilo, mais aquilo, mais aquilo. Digo, olha, você me mostre uma concepção cosmológica que não venha acompanhada de mil conclusões culturais. Ele está vendo no terraplanismo uma coisa que está presente em todas as teorias científicas do mundo. Esteja a teoria certa ou errada, né? Sobretudo uma teoria que está falando do formato do planeta que você vive, quer dizer, é um negócio cosmológico importantíssimo. Como é que isso poderia não ter consequências culturais? Como é que isso poderia, você poderia defender isso aí sem você trazer modificações em milhares de crenças que são dominantes na nossa cultura? Não dá. Está entendendo? Quando veio, por exemplo, o sistema de Copérnico, isso é uma coisa interessantíssima, porque ninguém achou que o sistema de Copérnico tinha nada demais. Quem introduziu o sistema de Copérnico ali na Península Ibérica foi o chefe da Inquisição local. Leu aquilo, oh, que legal, bonito. Ninguém percebeu que aquilo podia ter consequências culturais maiores. Quem levantou as consequências culturais foi o Jordano Bruno. O Jordano Bruno, que partindo do sistema de Copérnico, o usou como argumento teológico, anticatólico. Daí os caras ficaram com medo. Mas, note bem, naquela época você não tinha internet, você não tinha nem rádio. Isso quer dizer que as consequências culturais de uma ideia científica podiam demorar algum tempo para aparecer, mas hoje são imediatas. A gente mal acabou de anunciar a teoria, no dia seguinte já tem alguém comentando as consequências culturais daquilo. E não é curioso que um professor de universidade não sabe que isso é assim com todas as teorias científicas? Então, outra coisa, também tem o abuso do termo teoria da conspiração. Não é isso? Você veja, um sujeito terraplanista, ele está dizendo que as concepções da Terra estão erradas desde o tempo de Galileu. Portanto, você tem um paradigma científico dominante, com toda uma constelação de consequências culturais imenso, que se impôs há 4 séculos. Como é que você pode chamar isso de conspiração? É? E dizer, ah, você dizer isso é teoria da conspiração. Claro que não. É? Não há conspiração que possa durar 4 séculos. Mesmo que for dentro de uma sociedade secreta específica, como é que a sociedade secreta vai manter todo o segredo igualzinho durante 4 séculos? Não dá. Dentro da própria sociedade vão sair discussões, objeções. Então, não se trata de conspiração. Não é isso? Se um terraplanista diz para você que é uma conspiração da NASA, ele está mostrando que é burro. E se o globista diz que o terraplanista está acusando os outros de fazer conspiração, ele também está mostrando que é burro. Porque nenhum dos dois casos é conspiração. É apenas, vamos dizer, uma espécie de um escotoma, um ponto cego, que se impôs dentro do mundo científico, dentro de um paradigma científico, e continuou valendo durante 3 ou 4 séculos. O certo é o seguinte, você admitir desde logo que nós temos muito menos certeza do que nós gostaríamos. A certeza é uma coisa preciosa, é claro, a certeza é melhor que a dúvida. Porém, nós temos certeza sobre muito poucas coisas. Você lê, por exemplo, o livro do Robert St. Genis, Galileu Was Wrong, termina o livro, você diz, olha, agora não sei mais se o negócio é heliocêntrico ou geocêntrico, porra. Porque os argumentos do cara são muito pesados, argumentos de pessoas de uma cultura científica imensa. Você lê o livro do Eugene Ives. Eugene Ives era um adepto do Newton. E ele defendeu a mecânica clássica do Newton contra a teoria da relatividade. Eu confesso que eu tenho dificuldade de acompanhar os trechos matemáticos da demonstração, mas os trechos verbais eu entendo perfeitamente. E quando terminei de ler, falei, e agora também não sei mais se tem razão ou não. Einstein ou Newton. Veja, esta é a situação normal de um homem de estudos. Você leu o Enigma Quântico, você também. Veja, o
aquele físico inglês, esqueci o nome dele, Brian, não sei o quê. É, Brian, acho que é Rides. Ele disse, olha, vamos confessar, ninguém entende a teoria quântica. Newton confessou, eu não sei o que é a gravidade. E assim por diante. Quer dizer, se os próprios caras que descobrem e confessam que não as entendem, por que que qualquer professorzinho da universidade fala dessas coisas com certeza absoluta? Então, um pouco de comedimento não faria mal a ninguém. Você está... Veja, quando você está discutindo uma teoria científica, não é como você discutir, sei lá, uma candidatura política. Não, você está tentando ajudar o outro a pensar. Mas hoje em dia, no Brasil, pelo menos, isso se tornou impossível. Por quê? O paradigma se impôs como o elemento estruturante de toda a cultura moderna. Não é isso? Já desde o tempo do Newton, desde que fundaram lá a Royal Society. Então você criou o modelo do cientista moderno e isso se impôs a todo o sistema universitário, à mídia, à mente das pessoas. Não é isso? E de repente alguém coloca um elemento desse em dúvida, dá a impressão assim que o mundo inteiro vai cair, e vai cair mesmo. Né? Mas qual é o problema? Né? Se você tiver que mudar de ideia sobre tudo e mudar toda a estrutura da profissão científica, toda a estrutura do ensino universitário, uai, qual é o problema? Né? Por que que não pode mudar? Se já mudou tantas vezes. Né? Isso não é um Deus nos acuda. Você vê, quando inventaram as universidades, já foi uma crise imensa. Alguém imaginava, por exemplo, o sujeito que escreveu, acho que foi o Roberto de Courson, o cara, escreveu os estatutos da Universidade de Paris. Ele tinha ideia que ele estava criando o maior fator de picaretagem do universo? Que aquilo que ele... aquela profissão que ele bolou, tão bonitinha, tão certinha, né, ia mobilizar bilhões de dólares em pseudo-pesquisas, que o pessoal ia roubar para favorecer a indústria química. Ele não imaginou nada disso, coitado, ele fez com a melhor intenção. Então, foi uma revolução cultural? Claro que foi. No começo pode ter sido muito interessante, mas ao longo do tempo foi uma desgraça. Então, e se você pensar, opa, peraí, o sistema universitário todo pode estar errado. Qual é o problema? Se antes o sujeito achou que precisava ver o sistema universitário, ele criou e espalhou pelo mundo inteiro, tudo mudou, falou, bom, talvez amanhã ou depois nós tenhamos um novo sistema de ensino que não tem nada a ver com as universidades. Não é isso? Se você estuda a obra dos grandes educadores, que eu chamo de educador, grande educador, aquele sujeito que consegue ensinar alguma coisa para os outros, como, por exemplo, John Taylor Gatto. Né? John Taylor Gatto, ele não acredita em nenhum ensino sistemático do que quer que seja. Ele só acredita em ensinar para as pessoas o que elas mesmas querem aprender. Ele diz o seguinte, então, se o sujeito só se interessa por beisebol, eu só vou ensinar beisebol para ele. Só que esse beisebol que eu vou ensinar para ele tem todos os elementos que compõem o beisebol. Você tem elementos de física, você tem elementos de educação moral, você tem elementos de teoria do poder, tudo isso está lá no beisebol. Então, a partir do beisebol, eu ensino tudo que ele queira saber. Então, o que vai determinar a amplitude do seu conhecimento é a amplitude do seu interesse. Eu sou 100% a favor disso, eu acho que isso, para mim, pelo menos funciona. O que eu não quero aprender, eu não aprendo de jeito nenhum. Pode me ameaçar de morte, eu não vou aprender. Né? Eu tive um professor no ginásio que eu decidi que toda vez que ele entrasse na sala, eu iria sair. Eu tirei zero até o fim do ano. Não tem problema. Mas o que falta me fez aquilo? Absolutamente nenhuma. Eu pego todos os meus colegas de ginásio, todos, e vejo aonde eles foram parar intelectualmente. Ficaram tudo lá embaixo. Então, saí daquela escola, que mal me fez? Nenhum, ué. Por que ter medo dessas coisas? A vida é muito interessante quando você tem ousadia, quando você tem coragem. Quando não tem, meu filho, é tudo uma chatice que não acaba mais.